Você está acima do limite. Não fez medicina, mas ele é doutor. Ele é o Senhor que vai te Não fez medicina, mas ele é doutor. Ele é o Senhor que vai te ajudar. Ele é o Deus poderoso, ele é Jeová. É o leão da tribo de Judá. Ele é rei dos reis e Senhor dos senhores. Nunca entrou. Foi professor, não fez medicina, mas ele é doutor. Ele é o Senhor que vai te ajudar. Você está no caminho errado.
Você está acima do limite de velocidade. Só existe dois caminhos, um pro mal e um pra salvação. Só existe dois limite de velocidade, um pro mal e pra salvação. O caminho da vida, o caminho da luz. Você está acima do limite de velocidade. O caminho do amor, a salvação é Jesus. O caminho da vida, o caminho da luz. O caminho do amor, a salvação. O amor, a salvação é Jesus. Opa, boa noite, boa noite. Oh, vamos tocar mais uma aí. Vamos tocar uma agora aqui. Outra, né? O Diomar e a Ned, a Piranha. Vamos colocar essa aqui agora. Essa música aqui agora é bonita, hein? Deus é o caminho. E quero dizer pro irmão que em breve, só acabar esse coronavírus aí, esse tal de coronavírus aí que tá atrapalhando a vida de todo mundo. Aqui nem se fala, tem gente morrendo, mas um problema sério. Já tem quase um mês que eu tô intocado. Só em casa, não sai pra campinho. Sai um pouquinho ali pra comprar alguma coisa e já volta, porque o governo não quer nem que vai nada, quer que abra o loja, nada. Vamos tocar uma música aí. Minha esposa tá aqui, querendo dar um alô também. E fala aí, meu amor. Oi, estamos aqui diretamente da Cafuá. Nossa rádio também chama Nascidos para Adorar. Esse CD tá maravilhoso. E logo em breve estaremos aí. Aquela galinha caipira e tomando aquele cafezinho abençoado. Abençoa, Senhor, abençoa teus filhos, Senhor, toda a nação. Vamos ficar em espírito de oração em nome de Jesus. Boa noite. Essa é a minha homenagem para todos nós, para adorar. Oh, é isso aí, irmão Diomar. E a Mete, boa noite. Vamos ouvir então aí a música e o hino aí. Deus é o caminho. Boa noite.
foi. Opa, que hino bonito. É porque ele vive, né? É, irmão, eu acho que teve um erro aí, né? Porque eu mencionei o Deus é o caminho, mas é porque ele vive. Será que é porque está errado no CD, a numeração? Me passaram o nome aqui, mas eu vi que é esse outro nome aqui, né? Parece que deu uma errada. Mas não importa, o importante é que a melodia é bonita e está aí para todos os ouvintes ouvir. Oh! Roberto Rocha, Produções, Divulgações e Eventos.